Há quase 70 anos, um boato corre pelas ondas da Ilha Grande. Um avião cheio de ouro teria feito um pouso forçado. Bem aqui, na Praia do Sul, uma história que mistura fato, ficção e o fascínio por tesouros perdidos. Tudo começou em 10 de junho de 1958. Um avião Douglas DC-6 da Aerolíneas Argentinas, que ia de Buenos Aires para o Rio de Janeiro, sofreu uma pane nos motores. O piloto, com uma perícia incrível, conseguiu fazer um pouso de emergência no mar, uma ameriçagem, salvando todos a bordo. Os passageiros foram evacuados em segurança, mas os destroços da aeronave chamaram a atenção de todos na região. E foi aí que a lenda nasceu. Logo começaram os boatos de que a carga do avião não era comum. Diziam que ele transportava barras de ouro. Alguns moradores antigos juram ter visto homens misteriosos levando caixas pesadas para longe da praia durante a noite. Outros lembram que pedaços da fuselagem simplesmente sumiram com a maré, como se alguém quisesse apagar os vestígios. Nenhuma autoridade jamais confirmou a existência desse ouro, mas a história se espalhou como fogo em palha. Os registros oficiais e as reportagens da época descrevem em detalhes o resgate heróico e o recolhimento de parte dos destroços pela Força Aérea Brasileira. Mas, sobre o ouro, nada, nenhuma prova pública e consistente jamais apareceu. De um lado, temos os fatos documentados. Do outro, uma lenda que se recusa a morrer, alimentada por posts em redes sociais e vídeos que recontam o mistério. Até hoje, mergulhadores, tanto profissionais quanto amadores, exploram as águas da Praia do Sul em busca de respostas. Eles encontram pedaços de metal enferrujado, correntes e outros destroços que poderiam ser do DC-6. Mas o mar guarda bem seus segredos. Com o tempo, o que restou do avião do ouro se misturou ao fundo do oceano, entre o mito, fragmentos de fuselagem e as memórias de quem viveu naquela época. Se havia ouro ou não, talvez nunca saibamos com certeza. O que ficou foi uma história fantástica que atravessa gerações e transforma a Ilha Grande num palco para um dos maiores mistérios do litoral brasileiro. Uma lenda que é parte da história e parte da magia do mar. Curtiu essa lenda? Deixe um like, se inscreva e ative o sininho para mais mistérios como este. E se você tem alguma história ou lembrança da Ilha Grande, conta pra gente aqui nos comentários.